Ó, pô! Eita, garoto doido, tá, mano? Coisa boa, ó! Arma monstruosa essa, tá, cara? Galera, Douglas Bullet na área com mais um vídeo aqui para o canal de Lost. E galera, seja muito bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal. Vamos continuar aí a nossa gameplay, beleza? Capítulo de número 4, certo, galera? Eu tava indo lá me arrumando aqui pra farmar, porém, vamos continuar aqui logo o modo história pra gente concluir ele, né, galera? E a gente ter aí a jogatina livre, né, mano? Então, se tá chegando no canal através deste vídeo aqui, ó, já se inscreva, seja muito bem-vindo aí e deixa o likezão pra fortalecer, tá? Vamos clicar isso aqui? Cadê? O que que temos de recompensa aqui? Tem alguma gratuita, né, galera? Tá, aqui não tem nada... Aqui, ó, tem... Opa! Coleta gratuito? É grátis? Se é grátis, a gente aceita, né, galera? Ó lá, coletamos já, né, galera? Se for grátis, tamo junto nessa daí, né? Deixa eu clicar aqui de novo aqui, ó lá, pegamos 2.200 moedas da ilha ali, tá? Então, perfeito. Então, clica ali pra você pegar a sua recompensa também, tá? Aqui as recompensas diárias, prédio, tem coisas novas pra gente fazer, hein, galera? Pancada médica, ó, é, o rango, a gente pode estar colocando a bandeira dele, é, por... vamos completar logo o modo história, galera, porque, é, esse mapa aqui, a gente vai sair deste local, né? Então não adianta muito a gente estar construindo nessa área aqui, né? Então vamos ver aqui qual que é a missão que tá pedindo pra gente fazer. Limpe o piso 3 da ninhada! Eita nós, galera, já vamos começar na ação, tá? Beleza? Região ali, ó, aniquilação da ninhada. Beleza? Vamos lá então agora, galera, fazer, é, enfrentar esse super, hiper, mega boss aqui. Quem será que é, hein? Duração ali. Tá gostando do jogo? Tô assim, mas depois a gente avalia que eu tô no meio do... Pô, eu tô no meio de uma pancadaria aqui. Você quer ficar falando pra eu avaliar jogo, mano? Você vai ver a avaliação que eu vou te dar desse jeito, né, galera? Toma! Pior que eu vou ter que evoluir, tá, galera? Nossa, mano, o mutante tá muito forte, galera. Olha, olha o poder que ele tá entregando, mano. Ele tá muito forte, cara. Ó, agora ele vai tomar dano. Ah, moleque! Agora tomou aquele dano considerável. Muito bom. Sabia que ele tava muito forte? Tava estranho, né? Ó, voltamos aí pra praia, então, tá? Beleza? Olha aí, melhora o aparelho de rádio para o level 2, tá, galera? Vamos aqui agora no aparelho de rádio, tá? Tá faltando pedra. Deixa eu pegar alguma aqui no chão aqui, ó. Sim, pedra a gente encontra fácil, né, galera? Ó, deixa eu ver se tem alguma aqui caída no chão. São 3, né, velho? Ou senão a gente crafita, é, quebra um breganete. Tem um monte de coco, cadê as pedras? Vou ter que ir lá no pântano. Aqui, ó, aqui no chão, tá? Beleza, a gente encontra mais uma por aqui. Cadê? Mais uma caidinha. Eu vou caçar outra pedra aqui, tá, galera? E prontinho, já caçamos a pedra ali no chão mesmo, tá? Um minutinho aí pra gente poder tá melhorando, é, esse recurso, galera. Agora vamos clicar aqui pra gente poder tá evoluindo o personagem um pouco. Tá vendo aqui o rango, galera? A gente vai clicar nele, tá? É, clica aqui em cima dele, tá? Tá vendo? Em melhorias, galera, ó, esses caderninhos que a gente tá pegando, a gente pode tá evoluindo ele, tá vendo, ó? Beleza? Melhoria rápida, ele evolui já, ó, o rango ele já foi para o level 6, tá? É, a gente tem que tá evoluindo aqui pra tá liberando outros companheiros aí, beleza, galera? Deixa eu ver o que mais que a gente tem aqui, ó, mensagens, mais, ó, mais recompensas que a gente pegou ali na aniquilação, tá? Vamos evoluir ele de novo aqui, galera. O rango ele é bom evoluir, tá? Porque ele, você vai ficar com ele durante, é, um bom tempo, tá, galera? Lá pra frente, lá que você vai estar, é, colocar melhoria rápida também, tá? Já tô com bastante ali. É, essa daqui é o level, opa, melhoria também. Não, melhoria rápida, tá, galera? Vou colocar o máximo aí que dá, certo? Pronto, perfeito. Aqui também, que eu coloco o máximo que dá aí, se você tiver dinheiro, né, galera? No caso, eu tenho ali, é, level 12, né? Então, a gente conseguiu evoluir tudo. E quando a gente clica aqui, ó, companheiro, tá pedindo pra eu continuar evoluindo ele, tá? É, desenvolvimento de, ó, aqui pra gente poder tá melhorando. Tá, melhora esse. Eu não vou melhorar muito essas roupas aqui, não, galera, que são roupas iniciais, tá? Só pra gente poder dar dano, causando um dano ali considerável. E pronto, já fui. Agora vamos lá no rádio. Beleza, galera? Acho que já concluiu, tá? Comunica a mensagem pra Claire, tá? Então vamos falar com a Claire aqui agora. Salve, Claire! Ai! Pode me perguntar, né? Ó, vamos lá. Despedida.
Quando cheguei ao acampamento, a Jane não estava mais lá. Será que ela achou que eu sou muito mal criada e me deixou? Ela olha para você com as sobrancelhas franzidas, né? E olhos marejados, né? Não, Jane me disse que você tinha algo importante, que tinha algo importante para fazer. Não se preocupe, vamos ver em breve, né? Não preciso que você me trate como uma criança agora. Meus sentimentos nunca erram. Ela me deixou para sempre desta vez, né? Confie em mim, vamos encontrá-la. Garanto que vamos, né? Vamos continuar com nossa preparação para a partida. Depois vamos procurar Jane. Bem, agora temos o bom, né? É bom, Vang. Faltando apenas alguns outros materiais, né? Então liberamos aqui agora um novo recurso. Evoluiu também. Coleta rápida, né? Agora a gente tem o modo automático ali para poder estar utilizando, tá, galera? E olha aí. A gente liberou ali. Precisa estar pegando aqui as recompensas, tá? Pegar aqui. Recompensas todas aí, tá, galera? Sucesso demais, não? Deixa eu ver. Foi aqui, tá. Use o autocoleta, tá? Aqui tá pedindo pra gente poder estar clicando ali e coletando, tá vendo? Pronto, reúna material, pedras. No caso, vamos pegar as pedras aqui, vou coletar aqui, tá, galera? Ó, tem até um mapinha aqui indicando onde tá as pedras, ó. Tá, então a gente vai coletando ela aqui, ó. Tem um boss ali, mas não é necessário. Até vamos fazer a eliminação dele aqui, galera. Bem fraquinho, né? Pronto, foi feita a eliminação dele. Mais uma pedrinha aqui caída, tá? O mapa ele vai mostrando pra você ali. Cadê o que você tinha ali? Ó, um elefante, cara. Que é isso que ele pegou? Sei lá, caiu, era alguma coisa ali, né? Mais três pedras. Vamos caçar ter outra ali na parte da frente, galera. O mapinha ele tá mostrando pra você ali, certo, né? Beleza? Então tem va. Ó, caraca, mano, tem pedra que tem caído aqui. Certo? Ó, coloque material de volta no caixote, né? Vamos. Guarda tudo, tá? Pera aí, tira isso daqui, né, galera? Coloca essa pedra. Perfeito. Vamos colocar esse restante do material aqui, ó. Tá? E esse livrinho eu posso estar deixando ele aqui. Depois a gente utiliza ele, né, galera? Beleza? Então vamos lá. Repare o veleiro, tá? É trapo. Deixa eu pegar as coisas que tá pedindo aqui. Beleza? Então tá faltando só o coco. Mas o coco a gente consegue ali no meio do caminho, né, mano? O que mais tem no chão é aqui, galera. Quer ver que subiu tudo. Ah, tá aqui, ó. Já subiu tudo o coco do chão. Ó, quatro. O que mais tem aqui, né, mano? O 5. Perfeito. Agora vamos consertar ali pra gente poder estar liberando novos locais, tá? Beleza, mano? Esse jogo é muito louco e ele é multiplayer, tá, velho? Esse que é o interessante, né, mano? Os clãs aí, eles. Opa, vamos colocar isso daqui, tá? Ah, essas aqui, porque inseriram automaticamente, tá? Ah, ele tava aqui, tá, galera? Ó, esses baratos, nem vi o negócio ali, ó. Inseriram automaticamente, tá? Então aí, concluímos. Fale com a Claire, mas vamos dar uma olhadinha aqui, ó, que liberou isso. Receber. Aqui são recompensas grátis. É do evento isso aqui, né? Provavelmente isso daqui, cadê? Compra. Não tem nada aqui pra gente grátis, tem? Não. E aqui, tem uma coisa grátis? Não. Nada grátis, né, galera? Então não tá dando muito certo isso daqui, não. Opa, caramba, foi mal, bonitinha. Vamos trocar ideia com ela aqui, tá, galera? Vai lá, fala com ela. Claire? Quando você estiver com tudo pronto, partimos para a Cidade da Salvação. Jane deve estar esperando por nós lá. Ela tem que estar, né, ó. Aê, galera! Liberamos aí, ó, o mapinha. Cidade da Salvação. Veleje até o oceano, tá, galera? Nossa, mano, olha que legal isso aqui, ó. Nenhum alvo encontrado. Não, sobe isso aí, sobe. Agora eu tenho que ver como é que faz pra movimentar esse barquinho aqui, tá, galera? Deixa eu movimentar pelo mouse aqui, que fica mais fácil, né? Caraca, legal, hein? Legal mesmo, hein? Galera, se curtiu, deixa o likezão, beleza? Pra fortalecer aí, ó, tá? Vou usar o mouse aqui pra tá movimentando o barquinho. Eita, nós, olha que legal. Tem a área de pesca aqui, tá, galera? Tem que tomar cuidado com os tubarões, tá? Olha lá os tubarões ali, tem que tomar cuidado. Ah, ele me viu. Ai, socorro, socorro. É só deixa ele pra trás, tá, galera? Palma, ele voltou. Tá? Você viu lá o tubarão, mano? Caraca! Aí, chegamos aqui em segurança, hein, galera? Ó, o tubarão, socorro! Socorro, meu Deus! Toma! Beleza! Vai, toma! Mais um! Já era! Pouca ideia! Sucesso! Coisa boa demais, tá, velho? A gente tipo, nem pegou os recursos dele, mas é recurso. Aê, mano! Olha aí, deixa até o sinal. Chegamos aqui na área multiplayer, galera. Olha aí, ó. Falei com o Mark, né?
Fale com máquina, cidade da salvação. Eu acho que é esse aqui, tá com o nome diferente, né? Olá, sobrevivente, boa-vindas à cidade da salvação. Meu nome é Damian, né? Aqui você pode trocar armas, equipamentos e outros suprimentos com outros sobreviventes. Vocês todos são bem-vindos, né? Quem é você? Você que viu os sinais? Viu uma moça chamada Jane? Todo mundo aqui é sobrevivente. Foi o Kane quem viu o sinal. Quanto a Jane, nunca conheci uma pessoa com esse nome, não, ó. Pergunta a Xena. Ela tem uma loja de armas, né? Ó, aqui próximo. Beleza? Então vamos lá falar agora. Só que o nome ali tava errado, né? Eu tenho alguma montaria? Eu acho que não, né? Não, não tenho nenhuma, não. A configura não tem nenhuma. Então, né? Vamos lá, vamos falar. Ela vai ficar aqui, tá? A loja de armas, ó. Falar com a bonitinha aqui. Aham! Legal! Rostos novos, né? Quer ver umas armas iradas? Estou procurando uma pessoa. O nome dela é Jane. Ela tem o cabelo preto, usa o suéter vermelho e é minha mãe. Nossa, pensando. Jane, me desculpe. Nunca conheci alguém com este nome, hein? Certo, vamos perguntar a outra pessoa. Espere, por que não compraram a arma? Você sabe com todas aquelas feras devoradoras de humanos por aí. Sem falar que, né? Aqueles mutantes não são os únicos com os quais você precisa ter cuidado por aqui. Tenho certeza de que você sabe do que eu estou falando, né? Desculpe, eu ainda não tenho dinheiro. Usamos as chamadas moedas da ilha, como moeda corrente, né? Ah, se você não tem dinheiro, né? Encontre o Kane, ele está lá na frente do quadro de missões do acampamento, ele pode ajudar, tá? Então agora vai vir as missões aqui pra gente poder estar fazendo, tá, galera? É extremamente importante que você assista o vídeo todinho, tá? Tirando o primeiro que tá bem legal, né, galera? E pra você não ficar com nenhuma dúvida aí, ó, tá? Então vamos falar com ele aqui, ó. Vocês devem ter recebido meus sinais. Meu nome é Kane. Eu sou fundador da Cidade da Salvação. Eu também atuo como líder eleito por hora, né? Então vocês vieram se juntar a nós, né? Sim, queremos um lugar para descansar. Ótimo, a Cidade da Salvação está sempre de portas abertas, né? Perguntando aqui da Jane. Nunca ouvi falar dela, tá, galera? Então tá aí. Vá até o acampamento de sobreviventes, tá, galera? Então, ó, ele vai mostrar aqui. Então, aqui é a cidade multiplayer, tá, galera? E aqui a gente tem acesso, ó, ao acampamento agora, beleza? Olha aí. Então, aqui a gente tem acesso ao acampamento. Vamos voltar. Voltamos aqui para o acampamento, galera. Vamos falar aqui com ele, tá? Isso é uma das áreas recém-inauguradas, próximas à Cidade da Salvação para sobreviventes. Esta pertence a vocês agora. Falei, galera? Ó, construam novos prédios do jeito que quiserem. Mas cuidado, este lugar não é bem um porto seguro. Na verdade, nenhum lugar é completamente seguro nesta ilha, né, galera? Olha, então, a gente se mudou, tá? A gente tem agora um novo local, tá? Dá para a gente visitar aquele local lá, tá? Ó, siga a Claire até o novo local. Pode ver que os nossos itens, eles estão aqui. O que que eu falei para vocês? Decorações sumiram todas, tá? Galera, só para te iludir no início de gameplay. Pensando que ia ter tudo aquilo ali. Só que não. Você que vai ter que procurar, tá? E fazer, craftar, né? Este lugar é melhor do que eu esperava. Não há um traço sequer de fumaça preta, né? Queria que a Jane estivesse aqui. Claire, vamos nos instalar primeiro, né? Ó, então tem novos recursos. Você construa uma bancada agora de trabalho, tá? Por isso que eu nem fiz as bancadas, galera. Ó, essa daqui. Tá, eu vou colocar essas nesse espaço aberto. Depois a gente monta um layout bem legal, né? Beleza? Ó, já foi feita. Construa a bancada. Use a bancada de trabalho médica. Vamos clicar aqui agora, tá? A gente já tem o material para produzir. Então produz isso daí, tá? Fale com o Kane, tá? Cadê o Kane? E aí, man? Ah, ele tá aqui, tá? Tenho certeza de que seu novo abrigo só vai melhorar, né? Vou precisar de um tempo para encontrar as informações que vocês precisam. Enquanto isso, dê uma olhada na Cidade da Salvação e conheça os seus novos amigos. Quando você construir seu abrigo, até certo ponto, pode procurar o fazendeiro Herman para expandir seu esforço, né? Ele diz ser o homem mais poderoso da cidade. Talvez ele possa te ensinar algumas coisas, tá, galera? E galera, agora que eu me toquei ali que eu tava gravando, né? É que eu tinha acabado de gravar o joguinho do DOS, cara, e eu tava gravando a tela inteira, né? Então, caraca, mano. Né? A tela ela ficou um pouquinho meio cortada. Eu vou ver o que eu vou fazer referente a isso, já que não tem como eu voltar a gameplay, né? Quando você construir seu abrigo até certo ponto, pode procurar o fazendeiro Herman para expandir, né, o espaço, né? O Herman ele fica lá na cidade, tá, galera?
Ó, então tá aqui, falei com o Herman, na Cidade da Salvação. A gente liberou aqui o um novo recurso agora, tá? Deixa eu ver aqui, região, Cidade da Salvação. Vamos lá agora, tá? Caraca, mano, e pior que eu fui ver agora, mano. Sorte que eu não, vai ficar cortando um pouco a minha câmera aí só, eu acho, tá? Vou falar com o Herman aqui agora. Agora até esqueci. Ó, Oceanside, mano, ainda existe esses clãs aqui, cara? Aqui tá. Vamos, olha, vai estar aqui na frente. Caraca, mano, esses clãs. Eles ainda estão ali no servidor da hora, hein, galera? Olha isso daqui, ó. Beleza? Vamos falar com ele. Muito bem, parece que você está proficiente nos desafios diários, né? O quê? Melhorando muito devagar, ok. Perto daqui há um campo de treinamento antigo. Ouvi dizer que é onde os guerreiros antigos treinaram, né? Ó, você poderia vir aqui todos os dias para treinar, obter experiência e ganhar várias recompensas. Vamos ver se você tem coragem, né, galera? Eita, campo de treinamento antigo liberado com sucesso aí também, tá, galera? Agora a gente pode estar clicando aqui agora, certo? Olha, tem até os desafios aqui, as caixas e tudo mais pra gente poder pegar. E liberou um monte de coisa ali, tá? Oh, não, não, não quero isso não. Olha lá, ó, campo de treinamento. Não, não, que bônus, o quê? Vamos, campo de treinamento. Mudou muita coisa aqui, cara. Mudou muita coisa esse jogo. Por isso que eu tô atualizando aqui, tá? Pra vocês aí, beleza? Vamos lá. Ó, então chegamos aqui, ganhamos a moedinha, tá? Do evento ali, galera. E a gente faz a eliminação deles aqui, ó, tá? Aqui nesse local, galera. Ó, já evoluímos pro level 14. O interessante é que tem essas armas aqui pra gente poder estar utilizando, tá? Olha lá. Pera aí. Oh, toma, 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 toma. Perfeito, hein? Perfeito, perfeito demais. Isso aqui, o que ele faz? Ah, tá travado, tá, galera? Eu tô ali tentando apertar, agora que eu vi. A habilidade, ela tá travada. Tá? Ó. Pou! Eita, garoto doido. Tá, mano? Coisa boa. Ó. Arma monstruosa essa, tá, galera? Aqui é bom, tá? Pra gente poder estar enchendo a vida, galera. Ó, vou mostrar aqui pra vocês aqui, ó. Olha lá. Já peguei o item de cura. Sucesso, não? Ó, deixa eu pegar esse outro recurso aqui também, ó. Ó, já era. Esse aqui, quando a gente passa pelo zumbi, galera, a gente faz a eliminação dele também, ó. Tem mais um item de cura aqui, deixa eu pegar. Já tá cheio, né? Ó, pegamos o XP completo, pra falar a verdade, ó. Deixa eu só pegar mais um pouquinho ali, ó. Oh. Eita, nós, que esse aqui é bacana, hein, galera? A gente tem uma quantidade de XP diária pra poder tá pegando aqui, tá? Beleza? Olha aí, olha aí, olha aí. Caramba, mano, eu não acredito que eu gravei a metade da tela ali, mas vai ficar suave na hora da edição, não tem problema não. Aê, beleza? Olha lá, já estamos recebendo. Ó, já era, level 17 e conseguimos a pontuação máxima do local, tá, galera? Então a gente precisa sair daqui agora, ou aumentar o limite ali, né, galera? Beleza? Prontinho aqui o pacote de armas. Fale com o Kenny na Cidade da Salvação. Vamos falar agora com ele aqui na parte de baixo, tá? E se assistiu até aqui, mano, considere deixar o likezão aí pra fortalecer, ó. Trago boas notícias. Recebi alguns sinais que são bem diferentes do que eu recebi antes. Eles são ritmados e rápidos, parecidos com o código Morse. Acho que isso tem relação com a pessoa que estão procurando, né? Tem que ser ela, a Jane. Os sinais devem ser daquele navio localizado próximo à costa. O problema é com a fumaça preta e densa cobriu a região. É só impossível chegar lá passando pelo banco de areia, né? Banco de areia é cheio de criaturas mutantes. Então prepare-se bem antes de partir, né? Beleza, galera? Então vamos melhorar o. Ó, precisa melhorar o rádio. Eu vou ficando também por aqui. Vamos lá melhorar esse rádio aí, galera. E eu vou deixar esse novo mapa pra eu poder estar gravando no vídeo seguinte, tá? Então na descrição aí, galera, vai ter a playlist completa dessa gameplay aí desde o início, tá? Pra você poder estar. Ó, deixa melhorando aqui 10 minutos, tá? E eu já vou gravar aí logo em seguida o próximo capítulo, tá, galera? Pra você poder estar se divertindo aí. Beleza? E se tiver dúvidas aí, também deixa nos comentários, tá? Tamo junto, brigadão, likezão, não vai embora com ele não, deixa ele aí, tá, galera? Um grande abraço e fui! Valeu, galera! Sucesso!